E aí, galera? Hoje, galera, é um grande dia. Hoje é o dia de colheita. Hoje a gente vai estar colhendo aqui algumas verduras, né? Vou estar colhendo aqui alface, tem rabanete, cebolinha, tem salsinha, tem rúcula. A gente está levando para a feira amanhã. Vou mostrar aqui para vocês o rabanete como é que tá. Que lindo, perfeito. Né? Sanidade aí, ó, da folha. E aí a gente vai estar levando, né, com a folha assim, ó, pra gente ofertar nosso produto. Ali na frente já tem mais coisa plantada, né? Aqui o rabanete, como é que tá, ó. Lindo. Começando. Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou selecionar os que já tá maiores, né? E vou estar colhendo. Aí pra semana que vem tem mais aí. A gente tá fazendo a colheita. Que lindo, muito bom. Ali tem que a cebolinha tá pequena ainda. Ali atrás, dentro do milho, tem uma cebolinha maior. Vou estar colhendo ela, né? Tá dentro do milho, tirar ela todinha. Olha a alface aqui, ó. Alface, que coisa mais linda, pessoal. Tá no pé de alface, ó. Lindo, lindo. Alface lisa. Aí o que eu vou fazer aqui? Eu vou estar colhendo alface, vou estar deixando umas plantas para mim estar tirando semente, né? Porque encontrar semente de alface sem ser tratado é muito complicado, viu? E aí a gente vai estar deixar umas plantas dessa aí para tirar semente. Rabanete a mesma coisa, talvez eu vou deixar uns aqui para tirar semente. Alface americana, vou deixar uns aqui também para tirar semente. Ali tá rúcula. Tá rúcula aqui. Aqui tem rabanete, viu, pessoal? Aqui, ó, alface americana, rúcula. Aqui tem banana, café, tá vendo? Laranja. Aqui tem rabanete, tá vendo? Que lindo. Tudo no mesmo canteiro. Aí eu vou estar fazendo a colheita, aí vocês estão vendo aí. Ali mais mudo ali, ó, que eu trouxe para estar plantando, entendeu? Muito bacana, muito bonito. Olha a alface americana. A alface americana, pessoal, muda. Não foi uma muda de qualidade, foi eu mesmo que fiz as mudas, eu tive dificuldade, entendeu? Então ela não vai formar cabeça não. Eu tô vendo aqui que ela tá pequena, né? Já era para estar saindo. Mas aqui a gente vai usar pro consumo mesmo da gente, né? As que não desenvolveu. Aí eu vou estar mostrando aí para vocês aí como é que vai ser o processo aqui. Galera, acabamos de efetuar aqui a colheita do rabanete. Vou mostrar aqui para vocês. É pouco, mas é a primeira colheita, né, que a gente está fazendo. Só colhi aqui os maiores. E aí para semana que vem tem mais colheita de rabanete. Aí eu vou estar lavando o rabanete e vou estar fazendo os maços, né, de meia dúzia. E vou estar aqui armazenando aqui nessa caixa de isopor para não murchar a folha. Porque a folha dele, pessoal, pode usar também como refogado, né? Então tem que chegar lá com a folha boa, a folha bonita, sem estar amassada. Finalizamos aqui a colheita do rabanete, né? Só deu 3 maços aqui, foi a primeira catagem que a gente fez. Mas esse canteiro ali, ó, todinho é rabanete, até lá embaixo, lá na ponta tem. Aí agora a gente vai estar efetuando a colheita da rúcula. A rúcula está associada aqui com a alface e a gente vai dar início aí da colheita. Música.
Galera, já finalizamos aqui a colheita da rúcula. Aí agora eu vou estar colhendo a cebolinha e a salsinha ali em cima. Aqui no meio dessa rúcula aqui, ó. Ela já tá passada, né? Aí aqui tem aipim. Plantei essa salsa aqui, mas ela passou. Tem a rúcula, né? Na verdade, plantei a rúcula, ela passou. Ela passou do ponto, né? Aí eu tenho salsa, tem milho, aqui tem jaca, tem banana, aqui também porque não nasceu ainda, né? Mas tem banana, tem café, tem jaca nascendo aí, ó. E vamos fazer a colheita agora da salsa. Terminamos aqui a colheita da salsa, agora vamos dar início aqui na colheita da cebolinha. A gente vai fazer uma catagem aqui na cebolinha, né, que está aqui junto com o milho. Vou tirar ela e vai ficar o milho e o aipim. Pessoal, vamos finalizando por aqui. A gente já colheu aqui, ó, a cebolinha. Já colhemos aqui, ó, a salsa. Já colhemos aqui a rúcula. E aí ficou a alface, né? Que eu vou estar colhendo depois. Beleza? Porque eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque a bateria do celular está descarregando e não vai ser possível eu fazer todo o vídeo, né, completo da colheita ali da alface. Valeu, grande abraço a todos. Quem não for inscrito no canal, se inscreva, dê seu like e compartilhe esse vídeo aí.